Praça Vem Especial aqui nele, Poxa, Vem Especial, mano? Hã? É, eu também magoei. Oi. Um dos meus personagens favoritos dos jogos de luta é o Terry Bogard, que é o personagem principal da série Fatal Fury e também um personagem muito importante nos jogos The King of Fighters, ou abreviado KOF. E nesse vídeo aqui eu vou explicar tudo que o Terry fala nos jogos da série KOF e, consequentemente, é o que ele fala também nos jogos da Fatal Fury, que é a série da onde ele veio. Mas como KOF é uma série de jogos muito grande, eu vou focar só nos clássicos, tá? Da KOF 94 até a 2002. Mas eu preciso dar 3 avisos importantes sobre esse vídeo do Terry aqui, tá? Para que não haja nenhuma confusão. Primeiro aviso é que muitas vezes a gente não pode simplesmente traduzir uma coisa de outro idioma ao pé da letra pro português, porque não é só outro idioma, é outra cultura, outros costumes, outra lógica, outro raciocínio, sabe? Então muitas vezes a gente tem que adaptar o que a gente traduz. Segundo aviso, o Terry é um personagem americano, então tudo que ele fala está em inglês. Até aí tudo bem, né? Mas os jogos Fatal Fury e The King of Fighters foram criados pela empresa SNK, que é uma empresa japonesa. Então, quem criou o Terry, quem dublou o Terry, quem inventou os nomes dos golpes dele e tudo que ele fala foram japoneses. Então a gente vai ver muitos termos e palavras meio estranhos e até errados, porque eu acho que quem definiu os nomes dos golpes e criou todo o conceito do Terry não tinha um inglês tão fluente assim. O Terry é a visão que um japonês tem do americano. Ele é um americano bem clichê, assim, né? Loiro, tipo, descolado, etc, tá? Tanto é que as cores da roupa do Terry fazem alusão à bandeira dos Estados Unidos, porque tem azul, branco e vermelho. E o terceiro aviso é que na KOF 2002, o Terry teve todas as falas dele reformuladas. Mudou tudo praticamente, sabe? Então é tudo muito diferente o que ele fala a partir da 2002. Então, pra não ter confusão, eu vou explicar tudo que o Terry fala da 94 até a 2001. E logo na sequência eu falo só da 2002 separado, tá? Porque é muito diferente mesmo. Combinado? Ok! Então vamos começar do começo. O que que o Terry fala na introdução, antes de lutar? Muitas vezes ele não fala nada, mas quando ele fala isso. Hey, come on, come on! Ele fala, hey, come on, come on. Só que ele fala do jeito dele, bem caricato, na verdade, né? Ele fala, hey, come on, come on. Então, hey é uma interjeição, quer dizer, ei, em português, não tem muito segredo, né? Você quer chamar a atenção da pessoa, ei. E come on é uma abreviação de come on, que é venha ou vem, né? Então, quando você chama alguém pra qualquer coisa em inglês, tá? Você fala, come on, né? Vem, chega aí. E quando você abrevia no inglês falado mesmo, falando rápido, fica come on. Se for traduzir ao pé da letra, fica estranho, né? Hey, vem, vem. Do jeito que ele fala, hey, vem, vem. Mas, basicamente, é isso, ele tá chamando o oponente pra luta. Da minha parte vai ter muita porrada, não vou negar não. Agora vamos ver o que o Terry fala na provocação dele, tá? Que varia bastante, na verdade, dependendo do jogo. Nas KOFs 94, 95, 99, 2000 e 2001, a provocação do Terry é a mesma da introdução. Ele chama o cara pra briga. Especificamente na KOF 96, a provocação dele é essa. Parece que ele tá dando só um gemido de golpe, alguma coisa do tipo, mas na verdade ele fala hurry up, né? Só que é uma entonação dele assim, bem forte, né? Hurry up! E hurry up é uma expressão que quer dizer se apresse, vai logo, quando você quer apressar alguém pra alguma coisa em inglês. Sei lá, você vai sair com uma pessoa e a pessoa tá demorando pra se arrumar, e você fala hurry up, se apressa, vai logo, corre, né? Nesse sentido. Eu acho que no caso do Terry ele tá chamando o cara pra briga, tipo, se apressa, vai logo, vamos brigar, né? O cara tá embaçando. E nas KOFs 97 e 98 ele só dá um assobio só. Tipo, pra chamar a atenção do cara, pro cara acordar, vamos brigar, né? Ele dá esse assobio. E eu não sei assobiar, mano. Agora, nos movimentos normais do Terry, por exemplo, quando ele esquiva, ou quando ele cai, ou quando ele agarra o oponente, ele não fala nada demais, né? Ele só dá uns gemidos ali de golpes mesmo, né? Tipo, ha, hey. O que é diferente do Iori, porque o Iori fala bastante coisa enquanto ele tá rolando, enquanto ele tá se esquivando, né? E eu já fiz um vídeo explicando tudo que o Iori fala, tá? Se você não viu, eu vou deixar o card aqui em cima e o link na descrição também pra você ver depois, tá? Muito legal. Mas voltando pro Terry, nos movimentos normais ele não fala nada, tá? Vamos então pros golpes especiais. Quando ele solta a magia dele, o que que ele fala? Power Wave! Ele fala Power
Wave, Power Wave. Só que ele fala um pouco mais rápido, né? Ele fala Power Wave, Power Wave. E só uma observação, a palavra Power é a favorita do Terry, né? A do Yori a gente viu que era chinês. E a do Terry é Power. Ele fala Power várias vezes em vários golpes. Então Power quer dizer poder ou então energia. Pode ser qualquer tipo de energia, por exemplo, energia elétrica, uma energia negativa, qualquer coisa nesse sentido, tá? Por isso que a gente tem os equipamentos eletrônicos e a gente tem o botão de Power, que é o botão de energia. E Wave quer dizer onda. Então, literalmente, é onda de energia o nome do golpe dele. Porque quando ele joga, é uma ondinha que vai pelo chão mesmo, né? De energia. E só uma observação que quando a gente fala inglês, as palavras têm a sílaba tônica, ou seja, a sílaba que é mais forte, no meio ou no começo da palavra. No final é só quando tem Y, geralmente. Por exemplo, a palavra feliz em inglês é happy, né? Forte no final porque tem Y, happy. Você vai falar ensolarado, você fala sunny, né? Tem o Y, então é forte no final. Mas quando não tem o Y, geralmente é antes. Então ajuda muito para você falar qualquer palavra em inglês, por exemplo, power, pau. Você viu que diminui, né? E wave, wave, né? Você não fala wave ou power. Então é power, wave, tá? Isso serve pra quase todas as palavras do inglês. Então facilita bastante quando você for ler alguma coisa, falar inglês, etc, tá? Power, wave, onda de energia. Agora, a partir da KOF 99, o Terry tem uma variação da magia quando você faz com um soco forte, né? Ele fala isso. Round wave! Quando eu era pequeno, eu jurava que ele falava Magway. Tipo, ele ficou tão chateado que ele, sei lá, apanhou e aí ele faz uma magia mais forte, sabe? Mas na verdade ele fala round wave. Round wave. Round quer dizer redondo ou então circular, né? Por exemplo, sabe quando vai começar a luta que eles falam lá round one? Então, round é rodada nesse caso, né? Então, rodada 1, ou primeira rodada. Round sempre tem essa ideia de circular, redondo, rodada, etc. E wave, a gente viu que é onda. Então, ele fala basicamente onda circular, né? Porque ele faz essa magia, ela não vai pela tela. Ele fica ao redor do Terry, fica perto dele ali. Agora, tem um golpe muito clássico do Terry que ele faz com um soco que atravessa a tela, com um foguinho azul na mão. O que ele fala é burn knuckle, né? Na entonação dele, burn knuckle. Burn é o verbo queimar. E knuckle, na verdade, ao pé da letra, quer dizer nó dos dedos. Yeah. Calma que eu explico. Nó dos dedos é essa parte aqui, ó. Negocinho aqui, essa juntinha aqui da mão com o dedo. Isso aqui é o nó dos dedos. Tanto é que se você já jogou Sonic, tem um personagem que se chama Knuckles. O nome dele é Knuckles porque ele tem esses espinhos no nó dos dedos. O nome dele é nó dos dedos, então, né? Knuckle. Knuckle é isso aqui, tá? Só que muitas vezes, em inglês, a gente usa knuckle pra falar de punho, tá? Se referir a punho, porrada, no sentido de briga, alguma coisa assim. Então, nesse sentido aqui do Terry, tá mais pra punho mesmo. Então, burn knuckle quer dizer literalmente queime punho. Ele tá dando uma ordem. Queime punho. Agora o próximo golpe do Terry é aquele antiaéreo dele. Que se o cara pular, ele vai lá e faz. Que é esse daqui. Ele fala Rising Tackle. Rising Tackle. A explicação desse golpe aqui é bem mirabolante, então presta atenção. Rising quer dizer ascendente, alguma coisa que sobe. E tackle pode ter vários significados, mas um deles é uma interceptação agressiva de alguma coisa. Por exemplo, tá alguma coisa acontecendo, você intercepta isso de uma maneira agressiva pra parar isso aqui de acontecer. Ah, então quer dizer que é uma interceptação ascendente, uma interceptação subindo. É simplesmente isso? Não, tem muito mais significado esse golpe do Terry do que você imagina. Como eu falei, o Terry é a visão que os japoneses tinham de um americano naquela época. Então é bem estereótipo mesmo, né? É um cara atlético, loiro, com boné, etc. Junto disso, o Terry é um cara que pratica vários esportes. Existem várias ilustrações oficiais, por exemplo, que o Terry tá como jogador de beisebol, ou então tá jogando basquete. A gente tem até no final de alguns jogos ele jogando basquete também. E são esportes bem americanos, né? Então vamos lá. No futebol americano tem um movimento que se chama tackle, justamente, que é o quê? Quando um jogador intercepta o outro que tá com a bola. Você já deve ter visto no futebol americano o cara correndo com a bola e um monte de outros caras tentando parar ele. Quando ele consegue parar ele e dar um agarrão assim pra derrubar, aquilo ali é um tackle. Pronto, a gente já sabe o que é um tackle no esporte, mas o Terry não faz isso, ele não agarra o cara e não derruba o cara. Mas o que é que acontece? No futebol tradicional que a gente tem aqui no Brasil, que a gente conhece muito bem, né, que a gente joga com o pé e não com a mão, a gente tem um jeito de interceptar também a jogada, que é o carrinho. E carrinho em inglês é sliding
tackle. Porque tackle é interceptação, como a gente já viu igual no futebol americano, só que sliding é deslizante. Então sliding tackle é uma interceptação deslizante, né? Porque você tem que escorregar no chão, no gramado ali pra fazer. Mas esse carrinho também acontece no beisebol. Tem uma hora lá que os jogadores precisam correr de uma base pra outra e às vezes quando ele tá chegando pra chegar mais rápido, ele dá um carrinho pra pisar logo na base ali. Então esse sliding tackle em inglês é o carrinho que a gente tem, tanto no futebol normal como no beisebol. E o que o Terry faz, basicamente, é só um trocadilho. Ao invés de ser sliding tackle, ele faz um rising tackle. Ou seja, ao invés de ser um tackle deslizante, ele faz um tackle subindo, uma interceptação subindo, ascendente. Mas como eu falei, se a gente traduzir ao pé da letra fica estranho, né? Interceptação subindo? Não. Então acho que uma boa adaptação seria, por exemplo, um carrinho aéreo, porque ele tá fazendo um carrinho, só que ele tá indo pra cima. É um trocadilho que faz muito mais sentido em inglês, em português perde um pouco, a gente tem que adaptar. E se você parar pra reparar bem, a pose que o Terry faz parece muito com um carrinho mesmo, né? Se você colocasse de lado, assim, ele deslizando no chão, é muito parecido. Só que a diferença é que ele vai subindo e rodando pra ficar mais estiloso, eu acho. Então é isso, o Rising Tackle é como se fosse um carrinho aéreo baseado, acredito eu, no beisebol. Porque o Terry é um cara dos esportes americanos. Sabia não? Vamos pra outro golpe clássico do Terry, que é esse chute mirabolante que ele faz aqui. Crack shoot! Ele fala crack shoot. Na entonação dele fica crack shoot. Crack tem vários significados. Pode ser uma rachadura, por exemplo, ou então pode ser um estalo, sabe? Quando você bate bem forte assim na madeira, que dá aquele estalo meio seco assim. Aquilo lá é um crack. E shoot é o verbo atirar, tá? Pode ser atirar qualquer coisa. Atirar com uma arma, atirar arco e flecha. É o atirar mesmo, qualquer coisa que você atira, né? Então crack shoot fica um pouco sem sentido, porque seria, sei lá, estalo atirar, estalo atiro. Porque shoot é um verbo, não é um substantivo, né? Então faria um pouco mais de sentido se ao invés de shoot fosse shot, crack shot, porque shot é o tiro em si, é o substantivo. Shoot é atirar, shot é o tiro. Então se fosse crack shot, poderia ser, por exemplo, um tiro estalado, um tiro de estalo, alguma coisa nesse sentido. E esse crack shot é uma coisa que acontece no beisebol também. Quando o rebatedor rebate a bola com muita força, ele faz aquele crack, aquele estalo de madeira, aquele barulho seco bem alto. E ele faz um shot, ele dá um tiro, né, um arremesso lá da bola. Então crack shot faria muito mais sentido nessa parte de beisebol, tá? Mas aí os japoneses que criaram o Terry fizeram crack shoot, que pra mim tá errado, tá? Se alguém tiver uma opinião diferente aí, souber inglês, por favor, deixa no comentário. Mas aí se tornou um golpe clássico dele e ficou aí até hoje, né? O crack shoot, talo, atiro, sei lá. É, tá bom. Agora vamos ver o que Terry fala naquele golpe que ele ganhou a partir da KOF 97, que é uma ombrada que joga o cara pra cima. Power charge. Power charge. Power, como a gente já viu, quer dizer energia. E charge pode ser carga, né? Carga tipo de qualquer coisa que você vai carregar o celular, por exemplo. Charge the cell phone. Power charge literalmente é carga de energia. Então ele dá uma ombrada no cara e fala carga de energia. E não sai energia nenhuma, né? Não sai igual um power wave ali. Sai nada, é só uma ombrada mesmo. Melhor do que nada. Agora o Terry tem um outro que meio que antiaéreo também, que eu acho um golpe muito estiloso, que é esse aqui, ó. Power dunk. Ó, power de novo. Ele fala power em vários golpes. Power dunk. Power dunk. Power, energia, a gente já viu. Dunk é enterrada. No basquete, sabe quando os caras enterram a bola, que ele joga a bola pra dentro do ar, encostando a mão no ar, assim? Look at this pass. John goes up. Isso é um dunk, ou seja, uma enterrada. Então, power dunk a gente poderia traduzir como enterrada de energia, né? E faz sentido porque no golpe ele sobe dando um soco, depois ele desce dando um outro com energia, assim. Parece até que ele tá realmente enterrando uma bola de basquete. Errou! Agora vamos pros especialzão do Terry. O que é que ele fala nesse especial clássico dele? Power Gazer! Power Gazer. Power Gazer. Power a gente já viu que é energia. E Gazer, na verdade, ele pronunciei errado. A pronúncia certa dessa palavra aqui é geyser, em inglês, geyser. Mas ele fala gazer. E geyser nada mais é do que aqueles jatos de água quente que saem de solo, sabe? Normalmente esses jatos existem perto de locais com vulcões ativos ou que tem uma temperatura subterrânea muito alta. Aqui no Brasil não tem nenhum, né? A maioria desses geysers aí, eles estão na Nova Zelândia, Islândia, Chile, Rússia, Japão e Estados Unidos, que é da onde o Terry é. Esse geyser do inglês em português é geyser. Então seria geyser de energia. Realmente porque é um geyser mesmo, só que é de energia ao invés de água quente. Power.
viagem é essa, véi? Agora vamos ver o que o Terry fala no especial secundário dele. Overheat! Overheat. Geyser. Overheat. Geyser. Overheat é superaquecer, aquecer demais, né? Porque over dá a ideia de além de muito mais, né? E heat é calor. Quando você fala overheat, é superaquecimento, é aqueceu demais. E geyser, que ele fala, que tá errado a pronúncia de novo, seria geyser, é o geyser. Então ele fala superaquecimento, geyser. Então é um geyser que esquentou demais, né? Agora vamos ver o que o Terry fala nas poses de vitória dele. Tem a pose clássica de vitória dele, que é essa, que ele joga o boné. Winner! Ok! Ele fala ok, e não tem segredo nenhum, né? Ok é ok, quer dizer, tudo bem, é ok. É, só acho um desperdício ele ficar jogando boné, porque é caro pra caramba, né? Mesmo que seja um piratão. Agora, numa outra pose de vitória, ele fala isso. Winner! Alright! Ele fala alright, né? Alright quer dizer tudo bem, tudo certo, tudo ok. Ele é um cara super felizão mesmo, né? Tudo bem, eu ganhei. Agora, se fosse adaptar pro português, eu acho que ficaria mais natural ele falar é isso aí, sabe? Tipo, aí sim. E tem uma outra pose de vitória dele ainda que ele fala isso. Winner. Good luck! Ele fala good luck. Good luck, good é bom, luck, sorte. Boa sorte. Ele derrotou o cara e deu boa sorte pra ele, né? Mas... então tudo que ele fala até a KOF 2001 é isso. A gente vai ver agora a KOF 2002 especificamente, que mudou tudo. O que o Terry fala na introdução da KOF 2002 é isso. No problem. Ele fala no problem. No problem. Ele fala com um ovo na boca, não sei. No problem. Quer dizer, sem problema. Sem problema. É, só isso mesmo. Se fosse adaptar pro português, eu acho que é... não sei, ia ficar... tá tranquilo, tá sossegado, alguma coisa assim. Agora, a provocação do Terry na 2002, ele fala isso. Take it easy! Take it easy. Take it easy. Take tem vários significados. Pode ser tomar, pode ser levar, pode ser pegar, pode ser muita coisa. It é um pronome neutro, tá? Ele tá se referindo a uma situação ou qualquer coisa mais abstrata, assim, que não é uma pessoa. E easy tem vários significados. Pode ser fácil, pode ser tranquilo. Take it easy, quando ele emenda, né? Você fala take it easy, fica take it easy. O T vira meio que um R ali, né? Fica take it easy. Take it easy é uma expressão que quer dizer vai com calma, vai sossegado, vai tranquilo, fica de boa. Então é uma provocação que pode fazer sentido também. O cara tá afobado batendo tudo, o Terry de repente mantém uma distância lá e fala, ô, fica tranquilo aí, mano. Em português ia ter que adaptar, ia ficar como? Tipo... vem afobado assim não, vem tranquilo, vem tranquilo. Agora na 2002, quando o Terry faz a magia, ele fala isso. Rock you! Ele fala rock you, rock you. Rock é o verbo agitar, balançar. E you quer dizer você. Então rock you é te agito, te balanço, alguma coisa assim, né? Porque eu acho que ele joga magia no cara, bate no cara e o cara balança, não sei. E agora quando o Terry faz aquele golpe do soco azul, ele fala isso. Burning! Ele fala simplesmente burning, que quer dizer queimando. Então ele fala burning, tipo, queimando. Agora quando o Terry faz o antiaéreo dele, ele fala isso. Bingo! Ele fala bingo. É, e bingo é bingo, sabe? Quando você acerta no bingo. Bingo! De repente ele fala bingo porque ele acerta o cara, né? A gente fala a expressão bingo quando alguém acerta alguma coisa, quando a gente acerta alguma coisa. Mas nesse caso, mesmo assim, não faz sentido porque vai que o Terry erra e ele fala bingo, né? E tipo, eu prefiro Rising Tackle mesmo. Bingo! Agora, quando ele dá aquele chute lá girando, ele fala... Kickback! Kick back. Kick back. Kick é chute ou chutar. E back quer dizer de volta. Então kick back é tipo chuto de volta. Faz um pouco de sentido se ele levar um chute, né? Aí ele chuta de volta, ele kick back. Agora se fosse back kick, aí poderia ser um chute de costas, porque ele dá um chute meio que de costas ali girando. Faria sentido também. Não sei se eles erraram nessa parte, mas kick back é chutar de volta, chuto de volta. E o power dunk dele que ele fazia antes, agora ele fala isso. Beat up. Beat up. Beat up. Beat up é tipo quando você dá muitos golpes na pessoa, tipo, espanca ela, sabe? Porque, por exemplo, se você dá um soco, é punch. Só que se você fica dando vários socos, aí você pode falar beat up. Você tá, tipo, batendo vários socos ou vários chutes, vários golpes seguidos, é um beat up. Faz mais ou menos sentido porque ele dá dois golpes nesse daí, né? Ele sobe com um soco e desce com outro. Porque beat up dá a ideia de vários mesmo, não só dois. Agora vamos ver o que o Terry fala nos movimentos especiais dele, né? Ele falava o power gaze, agora ele fala... Go back! Go
Bang. Go bang. Go quer dizer ir. O verbo ir mesmo, se deslocar, ir pra algum lugar. E bang é tipo um bang mesmo. É tipo como se fosse uma onomatopeia, sabe? Bang. Tipo uma batida, um impacto, alguma coisa assim. E go bang, na verdade, é uma expressão em inglês que é usada quando alguma coisa explode ou estoura e faz um barulho muito alto, assim. Tipo uma bexiga, por exemplo, sabe? Em inglês, por exemplo, você poderia falar the balloon goes bang. O balão estoura. Só que aqui ele tá dando como se fosse uma ordem, sabe? Ele fala go bang. Tipo, explode, estoura. Porque dá uma explosão aquele geyser dele, né? Agora, quando o Terry faz esse mesmo especial com a barra estourada, ele fala uma coisa diferente que nos outros cofres anteriores ele não falava. Live wire! Go bang! Então, sinceramente, eu não consegui entender o que ele fala antes. No final ele fala go bang, mesma coisa. Só que antes ele fala alguma coisa e... Desculpa, eu ouvi várias e várias e várias vezes. Eu tentei colocar mais lento e tudo, mas não dá. É uma pronúncia ali de um japonês que não ajuda muito, não. E eu procurei na internet inteira e eu não consegui achar. Mas o mais perto que eu consegui escutar é ele falando I warned ya, né? I warned ya. Se for, né? I warned ya. I quer dizer eu. Warned é o passado de warn, que é avisar. Então, warned, avisei. Ya é um jeito informal de falar you, né? Então, I warned ya é tipo, eu te avisei. Se for mesmo isso, ele fala, I warned ya, go back. Eu te avisei, estoura, explode, alguma coisa assim. O maluco é brabo. Vamos ver agora o que o Terry fala no especial secundário dele na 2002. Get up here! Ele fala... Get up here. Get up here. Get up here. A palavra get tem vários significados, tá? Vários mesmo, né? Pode ser pegar, pode ser ter, pode ser chegar, pode ser muita coisa mesmo. Quem estuda inglês sabe. Up quer dizer pra cima, né? Dá a ideia de ir pra cima. Get up quer dizer se levantar, né? Ir pra cima, se erguer, etc. Here quer dizer aqui. Então, get up here é vem aqui pra cima, chega aqui em cima, porque ele dá uma ombrada e depois ele meio que levanta o cara com um soco. Então, acho que é isso, né? Tipo, sobe aqui. Na KOF 2002, todos os personagens têm um especial secreto, inclusive o Terry, e ele fala isso. Come on! Get serious! O que ele diz é, come on, get serious. Come on, get serious. Come on, a gente já viu que é uma abreviação de come on e quer dizer vem ou venha. Get, a gente viu que pode ser muita coisa, ficar, pegar. E serious quer dizer sério. Se a gente traduzir ao pé da letra, fica venha, fique sério. Fica muito quadrado, não fica muito legal assim. Se a gente for traduzir de um jeito mais adaptado, esse come on pode querer dizer também qual é, poxa vida, sabe? Quando alguém em inglês fala alguma coisa que você não bota muita fé ou que te incomoda, você fala come on, poxa. Ah não, come on tem esse significado também. Get serious seria fala sério, ao pé da letra fica sério, mas seria fala sério. Fique sério no sentido de fazer alguma coisa. Por exemplo, de repente tem um chefe no trabalho e ele vê que o funcionário tá fazendo corpo mole. Ele pode falar pro funcionário dele, get serious, fica sério, faz o serviço direito. Ou então pode ser numa conversa mesmo, tipo fala sério, né, get serious. Então se a gente for adaptar o que o Terry fala, come on, get serious, vamos lá, fala sério. Poxa vida, fala sério. Alguma coisa assim, ele não tá botando fé na luta do cara, tá achando ele muito fraco, tá achando ele muito parado. E na 2002, na pose de vitória, ele fala exatamente isso. Stand up! Stand up. Stand quer dizer ficar de pé. E up é... ele tá dando uma ênfase ali. Quando você fala stand up é levanta, se levanta aí. Tipo, acabou o round e ele quer continuar brigando ainda. Até levanta aí, meu filho, vamos brigar mais. E por último, quando o Terry perde uma luta, ele não fala uma frase gigante lá, igual o Iori, né? Ele só dá um berro mesmo, mas quando ele perde por tempo, ele fala uma coisa. You dead! Ele fala, you dead. You, a gente já viu que é você. E dead quer dizer morto. Então, ao pé da letra, você morto, né? Fica bem estranho. O que acontece é que muitas vezes em inglês a gente pode omitir o verbo to be, que é o verbo ser, estar. Então, por exemplo, ao invés de falar you are dead, você está morto, poderia ser you dead, você está escondido, né? Morto. You dead. Pode ser usado em várias situações. Você quer perguntar, por exemplo, se alguém tá com fome, você fala you hungry? Até aí tudo bem, mas tipo... ninguém morreu, mano. Tipo, ele perdeu por tempo, ele tá em pé ainda e ele fala, você tá morto. Tipo, ficou muito sem nexo, assim, sabe? Mais uma frase do Terry que fica um pouco estranha por causa dessa falta aí de feeling, dessa fluência aí de quem fez as falas dele, né? Foi o pessoal lá do Japão, não foi um pessoal dos Estados Unidos, né? Então ficou um pouco fora, assim, sem sentido, é estranho. Então é isso, a gente acabou de ver tudo que o Terry fala da KOF 94 até a 2002 e quem diria que ia ter tanta curiosidade, tanta particularidade, tanta coisa errada também, né?
Mas fala pra mim, o que você achou? Você já sabia de algum golpe desse? Você sabia desses errinhos que tinha, assim? Fala pra mim nos comentários aqui, tá? E se você quiser que eu faça de algum outro personagem de KOF, deixa nos comentários também, tá? Muita gente no vídeo do Yuri já pediu uns personagens que eu já coloquei na lista. Mas é isso, se você gostou do vídeo, dá um like. Não se esquece, tá? Se inscreve no canal e ativa o sininho pra sempre que sair um vídeo novo, você ficar sabendo. Então é isso e tchau. Agora eu vou jogar mais um pouquinho com o Terry. Mesmo falando um golpe errado, eu não tô nem aí, porque ele é um personagem muito legal. Ah, desculpa, Terry. Era brincadeira. Não sei se você fala certinho.